Hã? Daí, deixa eu ver o meu. Saca no celular. Pode ser. Meu Deus, pode ser o nome dele. Foi, então é só mudar um lado às vezes. É, cá estamos nós para mais uma segunda desse primeiro dia de nossa Power Chair Football APFC Sul-Americana 2024. Na primeira partida, a equipe do teu lado esquerdo da Argentina venceu os nossos brazucas. Agora a Argentina enfrenta o Uruguai e está valendo! Aqui na Arena Carioca, no Rio de Janeiro, nossa cidade maravilhosa, que tá chovendo pouco aqui, graças a Deus. Bem pouco. Quase nada, tá parecendo a chuva que tinha que ter em Araçatuba, mas não tá tendo. Tá chovendo mais aqui do que no céu. Tava ameaçando de racionar água lá, velho, em Araçatuba, certos dias. Por conta do Ribeirinho, que é um rio lá, tal. Parece que, se eu não tô errado, tá? Posso falar alguma besteira aqui. Mas parece que o nível do Ribeirinho abaixou e eles estavam ameaçando racionar. Alguns bairros tiveram o mesmo racionamento. Lá onde eu moro, perto da Faculdade de Toledo, não teve racionamento. No bairro dos meus pais também não sei se teve, acabei não perguntando pra eles. Se minha mãe tiver assistido, depois ela comenta se teve ou não. E você que é de Araçatuba, no teu bairro teve racionamento de água? Fale comigo, o que aconteceu? Mando de campo, Flamengo vai jogar a volta da final da Copa do Brasil na Arena MRV. Que da hora. Yeah. Que bom, pra você que é carioca, você vai estar muito feliz, vai ver o Flamengo jogar o primeiro jogo da ida aqui no Rio. Porém, vai ver a volta fora. Você ia no Maracanã assistir o jogo da volta? Eu vou nos dois. Vou no Minas Gerais. Você não vai nada. Eu vou. Você que tá na... Você acredita mesmo que ele vai assistir o Flamengo? Vou, cara, já tá tudo combinado já. Bom, combinou, né? Tá bom, começa. Vamos lá! Já temos aqui o nosso torcedômetro. Você é Argentina ou é Uruguai? Tentativa ali do Fran. Agora é contra-golpe argentino, contra-golpe com Zengarelli. Brian briga por ela, o Brian Medina. A bola bate por último no artilheiro da Sul-Americana, que é o nosso El Mago. Fran Medina, Brian Medina e Fabiano Medina são os dois aí que têm o mesmo sobrenome, que estão em quadra pela equipe do Uruguai. Se eu não estou errado, o Fabiano Medina com a camiseta amarela lá na meta, na defensiva uruguaia. Fran, marcado pelo Zengarelli. Zengarelli que acabou passando em branco, né, na primeira partida, porque o gol que teoricamente seria do Zengarelli teve um desvio, para mim aqui olhando na imagem, teve um desvio no López. O El Mago, então, com isso, o López acabou fazendo 4 gols na partida. O Zengarelli passou em branco. Zengarelli que foi artilheiro da Libertadores. Baixo, vamos no meio, vida. Artilheiro da Sul-Americana, artilheiro da Libertadores. E tivemos também um gol do D'Angelo. Tem a chance, vem a Argentina. Tentou a inversão. Acabou não dando muito certo, o Zengarelli. Bela jogada trabalhada dos irmãos. Olha o Fran contra a meta! Zengarelli! Aperta o play! Vai, Argentina! Agora sim dele, Zengarelli! Tanto que eu nem esperava, essa bola estava basicamente já pronta para o Uruguai ir para a quadra ofensiva. Eu nem me preocupei de colocar a câmera mais focada no gol. O Fran acabou não conseguindo tirar ali da sua área. O Zengarelli estava atento, apenas empurrou para o fundo da meta uruguaia. Abre o placar, os hermanos, 1-0. Já tinham vencido o primeiro jogo por 5-0 na seleção brasileira.
por enquanto vai vencendo por 1-0. Também a Argentina, porém em cima da seleção uruguaia. Zegarelli. Olha o Zegarelli, que belo giro do Zegarelli. Que troca de passes. A Argentina colocando o Uruguai na roda, literalmente. Sem sombra de dúvida, fazendo um absurdo de jogo. Não é nem aquele famoso colocando na roda só por modo de dizer. Realmente está trabalhando a bola e deixando atordoada a defesa uruguaia. E você que está acompanhando, você já deixou seu like? Já deixou seu joinha para nós aqui? Não? Por que não deixaste? Você já se inscreveu no canal da BFC Brasil? Não? Então, por favor, inscrevam-se. Lembrando que essas transmissões têm o apoio total da BFC, da PFC, da FIFA, da Dom Atacadista, PowerSoccerShop.com. Conosco também Suderge, Secretaria de Esporte e Lazer, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Ministério do Esporte e Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Obrigado a vocês que fazem ser esse sucesso o nosso trabalho. Tem a chance, Argentina! Bem defensivamente, Uruguai. Porém, a Argentina se mantém na quadra ofensiva, na casa de 6 minutos, vencendo por 1-0. Tá valendo. Consegue evitar o que puder ser o segundo gol argentino. A seleção uruguaia. Fran. Ele contra o López El Mago. Ganha o tiro de canto, López. Torcendo e torcendo incessantemente os argentinos aqui nas arquibancadas da Arena Carioca 1 no Rio de Janeiro. Daqui a pouquinho vocês vão ter, assim que terminarmos Uruguai e Argentina, o jogo entre Brasil e Uruguai. Tentativa da Argentina. Tá valendo, Lúcia. Vem tentando na velocidade ela contra o Zegarelli. Fran. Ele e o Zegarelli. O Luiz Cláudio acabou dando a questão do choque. Nesse caso, faltoso. Do Zegarelli em cima do Fran. É posse para os uruguaios. Dale Uruguai. Mueva, mueva, vamos. É. E a Níbia. Nesse caso, foi o Alex Pulas. E também a Níbia mandou vamos Uruguai. Rossio mandou vamos Argentina. Galera do Power Chair Córdoba mandou vamos Argentina. Boa. Muita gente torcendo. E o Pulas, né? Pulas, que bem provável que seja parente do Nicolas Pulas, que tá na suplência do Uruguai. Vem tentando da Argentina. Os uruguaios na arquibancada são chatos. Essa é a grande verdade. É, a galera do Uruguai não dando trégua, não dá nenhuma trégua. Ontem tivemos bandeiras do Nacional do Uruguai. E a galera do Nacional hoje veio com a bandeira personalizada meio nacional, meio a bandeira do Uruguai mesmo. Muito, mas muito bonita essa bandeira nova aí. Que eles isso trouxeram. A torcida tá realmente empenhada. Sim. Torcendo pelos jogadores que eram do elenco do Nacional, da Libertadores e agora jogando a Sul-Americana. Vai fazer a contagem de passos ali o Luiz Cláudio. Eles falaram assim, agora sim você pega pra ele. Agora sim você modifica alguma coisa. Vem tentando a Argentina
Tentativa de jogada rápida, se sair é escanteio. É tiro de canto para a Argentina nessa chegada do D'Angelo. D'Angelo não, perdão. Do Barocena. O D'Angelo tá na suplência ali juntamente com o Murad. Então, a equipe da Argentina agora em quadra é de El Mago, Zegarelli, Manzur e Arrocena. Santi Arrocena. O queridinho da torcida no primeiro jogo, Santi Arrocena. Vou ter um choque ali, já não vale mais nada, para tudo. A Lúcia Arrocena mandou, vamos, vamos Santi, vamos Argentina. Cara, minha toalha ficou tanto tempo aqui que ela vai secar. Cheiro de praia. Se você ainda não teve chance de vir até o Rio de Janeiro, se você um dia puder vir, essa cidade maravilhosa, venha. Venha, porque o Rio tem suas maravilhas e você precisa ver tudo isso de perto. Sofi Dias andou, vamos Uruguai! É, vamos! Torcendo mucho pelo Uruguai. Vem a Argentina buscando ataque. Manzur apenas usa a experiência, o garoto Manzur. Esses jovens argentinos, porém fazendo um espetáculo desde a Libertadores. A bola bate por último ali no Brian Medina. Uruguai passa à frente no nosso torcedômetro. 55% Uruguai, 45% Argentina. Tenta sair rápido aqui. Os uruguaios, 2-1 é falta para o Uruguai. Posse para os nossos irmãos uruguaios. Eu acho que... Vamos Uruguai! Aguentem, aguente el colo. Posse para a Argentina. Estamos na casa de 12 minutos e meio dessa nossa primeira etapa. A Argentina fez um bom jogo contra o Brasil. Conseguiu fazer 5-0 e saiu com uma baita vitória. Joga aqui contra o Uruguai para ser o líder geral nesse dia número 1 de APFC Sudamericana Power Chair Football 2024 na cidade do Rio. Tenta tirar ali a zaga uruguaia. Lúcia. Zegarelli. No giro, Zegarelli! Acaba errando ali o timing de bola, o Zegarelli. Posse para os uruguaios. Precisa se virar aqui, o Uruguai precisa subir para a quadra ofensiva. Melhor para os argentinos. Tira dali o Fran. Sozinho do Fran. Acabou não conseguindo fazer a troca de passes. O Fran e o Brian Medina. Posse volta para a Argentina, já na quadra ofensiva. A Ingrid Scarpita mandou saludo a todos. Buenas tardes.
Mariano Dândilo mandou. Vamos, Guani. Ponelo al Nico. É a galera querendo o Nicolas Pulas. Tá na suplência ali o camisa 11 e o Pulas, tanto ele quanto o Marco, né? O Marco Dias. Marco, ele que defendeu as cores do Nacional, vice-campeão da Libertadores. Tentativa ali. 2-1. Falta cometida em cima do Zegarelli com essa infração de 2 contra 1. Pede ali para esperar o Luiz Cláudio. Avisou ali o nosso El Mago que apenas no pio, como a gente gosta de dizer aqui no Brasil. Pô, sério mesmo? No pio? É, só depois do pio. Depois do apito? Pio. Sério mesmo? Vocês não falam assim aqui? Meu Deus. Depois do apito. Precisa jogar mais amador, cara. Não, é apito. Pio. Pio. Pio é depois do pio. Tenta brigar por ela, Fran, contra o Mago. Isso é duas vezes. Estamos na casa de 16 minutos e meio da nossa primeira etapa de Power Chair Football 2024 na nossa APFC Sudamericana. Tentou direto no gol. Tava bem ali, esperto, o nosso Lopes, o El Mago. Recuperação para a Argentina. Zegarelli. Foram conseguindo a melhor saída possível os argentinos. Quem fica com ela agora é a Lúcia. Ah, mano. Aí foi sacanagem. Dessa vez a garagem. Muito obrigado, Sofia Dias mandou. Vamos, Marco! Marco ainda na suplência. Soledad Pereira mandou vários e vários escudos de Uruguai. 18 de la primeira metade. Ou primeiro tempo. E Argentina e Uruguai. Oito minutos e meio, obrigado você que acompanha de casa, você que tá pelo Facebook, pelo YouTube, pela Twitch TV. Acaba saindo ali. E a posse é pra Argentina ainda. Vem a Argentina buscando ainda fazer o segundo gol. Nesse final de primeiro tempo, o Zegarelli travado. Opa! Choque ali pesado do Zegarelli e o Fran. Luiz Cláudio ali falar, trocar ideia com o Zegarelli. Pedindo para ambos tomarem um pouco de cuidado. Esse tipo de choque é perigoso. Às vezes vai naquele ímpeto de ficar com a posse. E pode ser um choque mais perigoso para ambos os dois. Não só para o defensor, como também
para quem vem na ofensiva. Vem tentando sair a equipe uruguaia. Fez um 2. Lúcia não fica com a posse. Já estamos batendo a casa de 19 minutos e 50. Enquanto já na casa de 20, cravadinho, apita o fim da primeira etapa, nosso Luiz Cláudio. Daqui a pouquinho voltaremos para a segunda etapa com apoio de ABFC, APFC, FIFA, Dom Atacadista, PowerSoccerShop.com, Suderge, Secretaria de Esporte e Lazer, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Ministério do Esporte e Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Eu sou Maurício Degueda, aqui junto com a BFC, na Arena Carioca 1, fazendo nossa Sul-Americana 2024. Sempre os maiores e os melhores pra vocês. Solta a música, Matheus.
Autoriza o tio. Recomeça a segunda etapa de Argentina e Uruguai. Por enquanto, Uruguai 0, Argentina 1. Opa, deixa eu colocar aqui a segunda etapa, desculpa. Vou colocar aqui dos 20 aos 40. Argentina vai chegando à sua segunda vitória. Teve um jogo, teoricamente, um pouco mais fácil contra o Brasil. Agora vai tendo a dificuldade de ampliar o placar contra o Uruguai. Mandou seguir ali o Luiz Cláudio. Ameaçou de apitar o Luiz Cláudio, mas preferiu manter em segmento, aqui, em sequência, em continuidade a partida. 2-1, já não vale mais nada a posse. Ou não? Pera aí. Olha o Luiz Cláudio. Já chegou ali. Barralo. Barralo. Estás a cricrizar demais. Estás a mimimi. Eu não sei como é que fala na Argentina. Né? Inventando na minha cabeça. Deu ali o 2-1 dos uruguaios nos argentinos. O Zegarelli bravo ali porque não deram espaço para ele. Sabe, tem que marcar e marcar muito bem. Agora sim, autorizado. Tem a chance. Em cima da linha, bola no rebote. Aperta o play. Vai, Argentina! E a de Santira Arocena. O nosso queridinho do chat. Ele que na primeira partida não conseguiu ter muitas chances. O Arocena no segundo tempo, na segunda metade do jogo 2, vai pra rede, assim se dizendo. Vai pro fundo do gol essa tentativa do Arocena. 2 pros hermanos argentinos, 0 pros nossos hermanos uruguaios. Lúcia foi brigar por ela. Melhor aqui pro El Mago. E o Alexis Pulas quer, porque quer o Nicolas Pulas em quadra. A galera também pedindo Marco. Ambos os dois não estão aqui disponíveis dentro de quadra, mas estão na suplência. Três minutos da segunda etapa, 2 para a Argentina. Gols de Zegarelli e Arocena. Ambos que não marcaram no primeiro jogo estão marcando agora. Como diria Dr. Vitor, raios e trovões aqui no Rio de Janeiro. Tentativa da Argentina, Fran. Sem muito o que fazer ali, o Brian Medina. Agora é Brian Medina contra Zegarelli. Vem, Zegarelli. Não vale mais nada. Posse para a Argentina. Olha a Nicolas. Hace la diferencia. Vem tentando subir pro ataque, já não vale mais nada. Que isso, ele tá ficando rico, muito entrega. Tem que tentar sair da quadra defensiva os uruguaios. Deu certo, Fran. Ele contra o Manzur, bem defensivamente o Manzur.
na zona morta da quadra ali. O ataque uruguaio, Lúcia! Vem o Manzur no rebote, a Lúcia, bola passa! Vai em linha de fundo, reposição para a Argentina. Subir para o ataque para chegar mais próximo de quem sabe um terceiro gol. Ainda a Argentina na quadra ofensiva. Olá, diga a você. O da BFC. Se for o canal, a BFC. Vem tentando subir pro ataque aqui. A galera da seleção argentina buscando, quem sabe, ali um terceiro gol. Opa, tivemos um problema aqui no áudio, mas já retomamos o áudio normal. Tá tudo tranquilo aqui na nossa Sul-Americana. Coisas que acontecem aí durante a transmissão, às vezes dá aquele pique de áudio, dá aquela mutada, mas tá tudo certinho, tudo tranquilo. Vem El Mago. Chance dos hermanos de quem sabe fazer mais um. Que ainda o terceiro gol, a Argentina vai direto pela linha de fundo. Era uma tentativa do El Mago com o Arrocena. O Alexis mandou assim, Nicolas fornece segurança na retaguarda. Boa. O Nicolas ainda está na suplência. O Marco já está disponível na quadra lá pela ala esquerda dos uruguaios. E você, já deixou seu like? Já deixou seu joinha na transmissão para dar aquela força, para dar aquela ajudada? E já se inscreveu no canal da BFC Brasil? Deixa o seu like, ajuda muito quando você deixa o like. E obviamente quando você se inscreve para receber tudo e mais um pouco. Lembrando vocês que estaremos ainda com mais uma partida hoje. E mais simplesmente três amanhã. Hoje os jogos de da manhã, os jogos de volta, assim se dizendo, né? Para sabermos quem será o campeão sul-americano. Brasil, Argentina ou Uruguai? Lembrando, quem não deixar o like, essa chuva do Rio vai chegar na sua cidade, hein? Quem não deixar o like vai sofrer, a gente vai sofrer aqui na hora de ir embora. É, mas se for alguém de Nascimento, vai, não vai deixar o like mesmo não, porque estão precisando de chuva lá. É bem bravo que não deixe, então é bom. Tirando a nossa turma. Mas realmente tá seco lá, velho. Tipo, tá parecendo minha carteira, Nascimento. Tá muito seco, mano. Tá muito. Cara, o Ribeirinho de Açúcar tá muito vazio, tá parecendo muito minha carteira. A torcida dos hermanos argentinos fazendo muito, mas muito barulho. O Marco tenta evitar que pudesse ser o terceiro gol argentino. Zegarelli.
Chega bem, Zegarelli. Precisa tirar dali o quanto antes a defensiva uruguaia. Bem aqui o Fabiano Medina. Bola abaixo por último no próprio Medina. É tiro de canto e é posse para a seleção argentina. Já tivemos no jogo passado um gol mais ou menos dessa forma, porém um tiro de canto do Zegarelli para definição. Tentativa ainda da Argentina, Zegarelli. Foi um tiro de canto do Zegarelli para definição do Almagro. Agora dessa vez o Almagro tentava servir o Zegarelli, não teve lá muita sorte. Mas ainda assim se mantém e se mantém bem na ofensiva os hermanos argentinos. Começa tudo ali. Se possível, a seleção uruguaia. Bola para os uruguaios. Tem que tentar sair da defensiva. Nossos hermanos uruguaios. Muita reclamação ali de um choque. A arbitragem manda seguir jogada limpa. Olha o cartão que me deixaram aqui, ó. Ó. Me deram esse cartão aqui, antes, ó. Esse próprio senhor aí que me mandou. Amei, né? Entrei em contato com ele depois, quem sabe a gente consegue chegar em mais esportes paralímpicos, em mais esportes aqui para vocês que são do Rio de Janeiro. É apenas o começo das transmissões esportivas. Tivemos o Aranha, nosso narra-aranha, na semana passada lá na Andef, fazendo a Copa Quatro Nações de rugby em cadeira de rodas. E estaremos até amanhã aqui na Arena Carioca, até amanhã na Arena Carioca 1, para fazermos as partidas finais do Power Soccer, nosso Power Chair Football. E quem sabe possamos aí estar em outras ocasiões aqui na nossa cidade maravilhosa. Maravilhosa. Aqui no Rio de Janeiro. Tudo aqui é perfeito, né? Como é que pode, né, cara? Cidade. Tá. Dentro das suas imperfeições, que nenhum lugar é perfeito, mas o Rio é um lugar maravilhoso. É, maravilhoso aqui no recreio, né? Não, vamos dar uma segurada. Vamos falar aqui onde nós estamos. Claro, eu estou à visita, cara. Então não vou andar em todo o estado, porque também nem tenho tempo para isso, não tenho condições. Ah, eu entendi que você quis dizer, o Rio é muito bonito. Nem financeiras e nem psicológicas de estar andando no Rio inteiro, porque não dá tempo. Quem sabe um dia eu possa ter mais tempo de andar por esses bairros lindos aí, né? Como Bangu, Realengo, Belfor Roxo, galera... Cada nome que tu fala vai piorando. Tentativa da Argentina! Ah, aperta o play! Vamos, irmãos! Faz o terceiro, Argentina. E é ele, o artilheiro da Libertadores, Zegarelli. Se no primeiro jogo tivemos gols de D'Angelo e Almagro, agora nessa segunda partida, gols de quem ainda não tinha marcado, tanto o Zegarelli
contra o Arrocena. Tivemos o que pudesse ter sido um gol do Zegarelli, mas teve um desvio sim do López El Mago. Então eu não contabilizei para o Zegarelli, contabilizei para o El Mago, que na primeira partida fez 4 gols. Contabilizando esse, claro que depende se a arbitragem vai dar da mesma forma que eu dei o tique aqui no nome do nosso El Mago López e marcar aquele gol. Não sei como é que tá marcando ali. Vamos chegando na casa de 15 para 16 minutos do segundo tempo. Daqui a pouquinho Uruguai e Brasil. Com esse resultado, a Argentina vai se distanciando com 2 vitórias em 2 jogos, 6 pontos.